E aqui do meu lado está o muitos bons jogadores em campo hoje. Cristiano Ronaldo. Tá ligado o cruzamento. Assim ele mata o goleiro do Rio. Chute sem mira nenhuma. Quis resolver sozinho. O juiz pegou uma falta ali. E recebe cartão amarelo. Vamos ver aí no replay. Ele pode mandar para dentro. Dois jogadores pelo meio. O juiz aponta o final do primeiro tempo. É fim da primeira etapa. E eu vou tomar uma aguinha por aqui enquanto você comenta o que viu até agora, né, Arthur? Não é por falta de luta que o placar está assim. Olha aí o atacante já fechando, pedindo cruzamento. Pode tentar invadir a área. Olha aí o chute. Chute de perto. Enxergou bem o companheiro livre por ali. Vai sair a batida. Pegou bem na bola. Um gol que tira a igualdade do placar. Será que eles conseguem segurar o resultado? O treinador está dando uma bronca na defesa. Eles parecem perdidos. Olha o replay desse gol. Um gol que simboliza o futebol, mas que coisa linda, Eli. Sobinho demais, perdeu a bola. Cristiano Ronaldo. Olha o chute.
recebe apenas um gol, vai sobrar emoção, é muita adrenalina. Nossa, não dá pra querer mais do que isso. Que jogo, mas que jogo. Olha o replay desse gol. Olha, se você gosta de futebol ofensivo, este... Eles já parecem ter condições de buscar um empate agora. Solta a bola, tem um companheiro livre. Aí! Estão iguais agora. Jogo aberto. Que beleza de chute. Agora o bicho vai pegando. Como é gostoso ver um jogador assim. Olha o replay desse gol. Tudo igual no marcador. Que partida equilibrada. Toque de cabeça. Falta. Juizão deve ter largado o cartão lá no vestiário. Poderia ter machucado de verdade. Ele se prepara para a cobrança ali. Nossa, que cobrança venenosa. Mandou para fora. Valeu a tentativa. Tem um companheiro dentro da área. Tentativa de passe. Zaga tira dali. Ele faz o passe. Chuta logo, rapaz. Faltou um pouquinho de sorte. Primeira vez que eles estão jogando juntos. Olha o replay desse gol. Cinco minutos finais. Que chance, Éder. Foi por pouco. Dá um espaço, ele vem se aproximando. Vai, vai. Postura dos dois times atacando o centro, um jogo ofensivo, mas ainda não está nada definido, Éder. Olha o replay desse gol. Que ducha de água fria no outro time. Termina o jogo. 4-2. Éder. Uma vitória de virada levanta a moral de qualquer time do mundo. Que grande resultado. Bom jogo, Éder. Duas boas equipes em campo. Todos sabiam que ia ser complicado. Luiz Garcia.